sabadão, 3 de agosto de 2013, Garagem Elétrica no ar. Levando para você uma cobertura do segundo Mopar de Londrina. Um encontro de Dodges, de motorzões, cara, só V8, porque lá não tem espaço para motorzinho, não. O lema deles é o seguinte: quem gosta de motorzinho é dentista. O negócio aqui é V8. Nós vamos também com os nossos parceiros, Bressan Veículos, Santo Antônio Veículos, Delta Veículos e mais uma vez com a Fórmula Renault, fazendo aquele bate-papo sempre legal com a Patrícia, trazendo informações, fazendo bate-papo, sempre ajudando a você na escolha do seu novo carro ou do seu carro novo. Tem também a agenda, eventos. Na próxima semana tem encontro de carro antigo em Maringá. Com certeza o Garagem Elétrica estará lá, fazendo a cobertura e trazendo para você os carros históricos e com alguma história para você matar a curiosidade, conhecer, saber sempre um pouco mais do universo automotor. Garagem Elétrica começa agora. E lembrando que o Garagem vai sempre ao ar todos os sábados da 1h30 em diante e no domingo com reprise no mesmo horário. Se perdeu, não tem problema. Acessa lá www.garagemelétrica.com.br. E o Garagem é produzido pela Preview Audiovisual e veiculado aqui pela RTV, Canal 38, Japucarana, para todo o Vale do Ivaí. Garagem Elétrica, do novo carro ao carro novo, você encontra aqui. Agora você pode rastrear seu carro ou frota em tempo real, sem nenhum custo mensal. Monitore você mesmo através de qualquer celular ou computador. Se preciso, você pode ativar o bloqueio do seu veículo com apenas um clique. Controle a velocidade e estabeleça limites aos seus veículos. Receba avisos de troca de óleo, filtro de ar, pastilhas de freio e muito mais. É o custo mais em conta do mercado. Tudo incluso em um pacote único. Segurança, tranquilidade e o melhor preço só Nippon Sat. Acesse nosso site e encontre o ponto de venda mais próximo. No Brasil, um Renault é comprado a cada 3 minutos. Aguarde um momento. Em breve, iremos abrir. Um Renault é comprado a cada 3 minutos. É a última, tá, amor? Um Renault a cada 3 minutos. Tcharam! Por isso você vê tantos modelos novos por aí. Mude a direção você também. Garagem Elétrica, mais uma vez aqui, direto da Fórmula Renault, concessionária Renault para Apucarana e toda a região. E mais uma vez, sendo sempre bem recebido pela Patrícia. Patrícia, tudo em paz? Tudo bem, Fábio? Bem-vindo novamente à nossa concessionária, nossos clientes e amigos de Apucarana e de região. Sejam bem-vindos à Fórmula Renault. Legal. E hoje, nós vamos falar de uma curiosidade, se é que a gente pode chamar assim. Qual o maior laboratório de testes de motores, suspensão, direção, de conforto? Você sabe? É a Fórmula 1. É um laboratório que você assiste ele a cada domingo na sua casa, do conforto do seu sofá. E a gente fica pensando, né? Como é que a gente faz para se sentir no lugar do piloto, para ter aquela emoção de estar lá, sentindo o vento na cara, fazendo cada curva, cada freada, cada vez que você faz uma retomada, uma aceleração? É a paixão do brasileiro automobilismo e a Fórmula 1 é a representação disso, né? Tanto que a gente tem pilotos aí de renome, Nelson Piquet, Zé Carlos Pass, Emerson Fittipaldi, o saudoso Ayrton Senna, hoje Felipe Massa, um pouco mais atrás, Rubens Barrichello. O Brasil tem uma tradição de bons pilotos e uma tradição na Fórmula 1. E a Renault não é diferente. A Renault tem essa parceria, esse casamento com a Fórmula 1 há 35 anos. E a Patrícia vai contar para nós um pouco mais sobre isso. Patrícia, mata a curiosidade do pessoal, como é que se dá essa parceria Renault e Fórmula 1? Isso, Fábio, são 35 anos mesmo, que, como você falou, que a Renault participa com os motores. Nós somos 11 vezes campeões. Então, assim, já produzimos motores para Lotus, para Benetton, para Williams, do saudoso Ayrton Senna, como nós falamos, né? Enfim, é importante falar para todo mundo que está assistindo que toda a nossa tecnologia de motores é desenvolvida na Fórmula 1. Só para matar a curiosidade de quem está em casa nos assistindo, quem são esses concorrentes de peso do motor Renault? Isso mesmo, Fábio. A Renault concorre na Fórmula 1 com motores Ferrari,
motores Mercedes e motores BMW. Bem fraquinho, né, Fábio? Ninguém deles está para brincadeira na Fórmula 1, né? Isso é uma prova. E, Patrícia, isso reflete, no final das contas, numa confiabilidade, num diferencial do motor Renault para os outros motores do mercado. No que mais assim você pode destacar que acaba sendo a referência disso? O diferencial causado por esse laboratório da Fórmula 1 para a gente usar ele na rua, no cotidiano nosso aqui. Isso mesmo, Fábio. São investidos milhões e milhões nesse laboratório, né? Trazendo das pistas para a rua motores muito mais confiáveis, muito mais duradouros, com peças também, as peças mais leves, componentes eletrônicos, enfim, tudo isso para você. Como a Patrícia disse, são milhões investidos, sempre buscando segurança, conforto e confiabilidade para você estar no dia a dia, na rua, numa estrada rural, na rodovia, fazendo uma viagem sempre com segurança e sempre num Renault. Patrícia, e se eu quiser saber um pouco mais sobre a Renault e a Fórmula 1, onde eu consigo descobrir isso? Isso, é o cliente que quiser estudar um pouquinho mais a história da Renault, dos nossos motores, é só entrar no nosso site www.renault.com.br e entrar no link automobilismo. E lá vai ter toda a nossa história de motores, nossa história na Fórmula 1, essa história de sucesso, essa história de parceria de muito sucesso. É isso aí. Para você ficar com um pouquinho de água na boca, você fica em imagens do Renault Fluence GT, que é uma máquina aí desenvolvida com tecnologia de Fórmula 1. Bom, depois de acompanhar as imagens e conhecer mais da tecnologia Renault, a Patrícia tem um convite para fazer para você que está aí em casa assistindo o Garagem Elétrica. Isso mesmo, aos nossos clientes, amigos, o pessoal que está ligadinho aí, venham até a concessionária Fórmula Renault, venham conhecer toda a nossa gama de veículos, nós temos aqui todos os carros para fazer test drive, venham conhecer essa tecnologia nas ruas. É isso aí, concessionária Renault, Avenida Minas Gerais. 2251, e quem tiver dúvida, Fábio, quiser ligar, o telefone é 3047-8300. Isso aí, passa aqui na Fórmula Renault, fala com a Patrícia, toda a equipe super simpática e competente da Fórmula Renault, a sua concessionária Renault, Parapucarana e todo o Vale do Ivaí. Você continua com Garagem Elétrica, do novo carro ao carro novo, você encontra aqui. Renault Fluence e novo Renault Fluence GT. Ter um faz toda a diferença.